Só se faz DT. Caralho, eu faço o quê, mano? Eu faço passo. Vai pra lá se você entrar rápido. Tá com a arma na mão, Mitch. Ah, já vai pra trás. Tá todo mundo fazendo já? Não, calma. Vai fazer passagem, Flins? Boa. 1, 2, 3, 4. Deixa ele lá, nada aí. Vou bagar outro, já. Cabecinha tem. Lembra do palácio. Vou pegar ele, calma. Ah, tem baria ali. Tô cego. Pegou o palácio? Ali, pegou. Deixa eu mandar ele. Tô deixando. Caralho, ele matou você. Mano, se faz isso aí é o do L. Fez bala. Errou no top. É. Pra jogada que você fez, você plantou muito errado, mano. Tentei fazer outra coisa. Eu ia rodar. Jogou muito bem. Nossa, eu tô tomando no cu. Mano, eu acertei. Da hora, mano. Pega essa parte que eu vou jogar pro meio. Tem uma bang. É bad esse jogo. Vamos entrar sem fazer nada esse round. Fala lá com ele. Vou fazer um. Ah, deixa eu chegar rápido aqui, mano. Pera aí. Tá, quando você falar. Pode ter em cima da areia, tá? Ou areia também. Vai, começa a jogar aí. Vai. Eu ia pôr eles, mano. Dá da areia. Vou bangar CT, tio. Banguei. Serve pra carai. É. Lança, você vai plantar, Rush? Rush, CT4. Ainda bem que você tem rápido. Planta, pode boa, mano. Puta que pariu. Tô cego pra carai. CT. Desculpa, Duke. Mano, tô correndo certo todo round, cara. Eu esqueci que essa foto tava dando. Deu um HS no Duke. Dropou alguém? Não. Deixa que eu dropo. Dropa uma pra mim, Mítico. Vamos jogar safe, vamos bater meio. Eu vou smocar a passagem, alguém smoca a janela lá. Vou smocar a passagem. Passa dois caras meio, a gente vai pegar aqui e depois vai recuar, demorou? Um cara marcando em cada ponta. Smoca a janela. Eu tô marcando A aqui e alguém marca B. Três bate meio. Liga, tô meio de HS. Liga tem. Você bate aqui por enquanto. Bangar nas passas aqui. Tô com 13 de vida aqui, mano. Flashdega? Peguei. É flashdega? Peguei palácio rápido. Renovei janela aí. Buguei rápido. Tá viu, caralho. L de deserto. Rapaziada, recua. Não pegou nada, recua, velho. Recua. Boa, pegou, recua. Ganhamos o que a gente queria. Ligue L. A Pet já jogou a smoke. Joga pro B lá. Eu vou fazer o A aqui. Cuidado, duas bang, você W. Deixa eu jogar primeiro. Pode ir. Pega o flash pra nós aí. Pega o C4. Cadê a outra? Vai. Eu acho que escutei bom, mano. Tapete é seu aí, ó, Mitch. Tapete, tá? Eu tô com 3 de vida, mano. Thank you.
Ele é preciso da vida. Recua. Aí que eles são cedo e dá os fake, mano. Nossa, ele tava em cima do telefone. De novo, de novo. Bate o meio de novo, joga um cara pra cada lado. Pega essa daí, que essa aqui é madura. Nossa, eu vou jogar essa aqui, tá, mano? Go, go, go. Eu tenho que colocar a minha, velho. Pega essa 4, que não pode ser minha, não. Deixa eu falar. Namorado, então. Não tô sério assim, mas tô. Quem é doido? Ah, é maluca. O pai tá vestido, você não tá ligado com o que eu tô. Eu emagreci 20 quilos, padre. Tá, liga. Liga bem. Pai, tá pra direita da esmaqueira. Eu na liga, mano. Big. Só tem fatia. Peguei um bombear. Acho que ele vai avançar, o mito. Tem jungle e diga. Tem um bombear, tem um bombear. Peguei, já roda, roda B, roda B, roda B. Tem ainda? Tem um A. Roda B, roda B. Eu matei um lá, mano. Eu tenho, tem mais um, certeza. Não, ó, jungle é meu e não tá quebrado o bagulho aqui do jungle. Tá um. Tá treinando, Icaro? Fazendo dieta? Tô, mano. Dieta faz mais de 2 meses já, 2, 3 meses. Puxa B rápido agora. Marca esse 20 kg. E Cris, sabe fazer smoke L? Fazer o quê? Smoke L do B. Sei. Faz a do lado esquerdo. Qualquer janela. Smoke um aqui, ó. Calma, Deus. Puta vida. Flashback. Ele faz smoke aqui, você acho falou? Que avançou ele, mano. Não, é, acompanhei meio. Vou fazer, fala. 1, 2, 3 e faz. Ih, cara, não foi. Banguei. Banguei, acho que eu errei a minha, mano. Toma a bola. Isso aí, mano. Voltou aí fora. Head. Boa. Vai ter um. Vamos pra minha, só minha. No mercado, tira a cara do mercado. Mercado, vou plantar, posso? Tira a cara, pode. Cuidado ela, só. É limpeza. Acho que é fora, acho que é fora. Desconfiava, mas... Calma, calma, tira a cara. L. O cara andou correndo. só faltou dominar um pouco mais rápido essa posição, velho. É porque a smoke foi errada, a gente foi pensando que tava certo. Vai. Aí ele avisou, fez um lance. Vamos fazer smoke da tranquilão. Smoke A e joga B, dois caras. Fluence, dá C4 pro duplo, deixa ele e o Icaro jogar pra lá. Vem cá, ô, que tapete o Icaro. Smoke a do CT, ó. Smoke a do CT aqui da frente. Peguei meio, pode ser. Um, dois. Calma. Um, dois, três. Taca, velho, é sua, chega e faz. Tem três, vai. Entra só tu, Duke. O Mitch, desculpa. Eu? Só você entra. Volto lá, vamos. Pode plantar que o mercado é meu. Eles não passam. É, eu vou pegar meio. Olha o L. Cabecinha. 2A, 2A. Tô pra onde? Ó, o outro e dois. Chegando B. Não, perto da jungle aí, foi cheio. Eu vi, ali. Mercado. Alp. Vou bagar sombra. Django, mercado. Uma garota sombra. Banguei. Mercado. Você tá mutado. Tô pegando passagem. Passou. Eu tô muito. Ah, eu acertei. Ah, como que não morreu? Tá quebrada. Peguei alfa aqui já. Foi o primeiro tiro barato. Varou 70 paredes. Tem que aqui mano, tá? Não, eu tô no segundo. Primeiro eu não acertei, não. Foi o primeiro que você acertou? Não, tá, eu errei, você é louco, foi longe. Mitch, dá pezinho pra ele na caverna lá, picar. Dá pezinho pra picar. O cara tá lançando muito, né? Flashback. Tá valido aqui, sacou? Não vi nada, recuou. Pode ter palácio avançado, tá? Travado liga. Quer a bang, velho? Vou pegar nela. Dá no palácio avançado, Flash. Olha pra direita.
Da janela. Gente, marca, vou lançar B. Pode ficar de rato, tá? Marca. Peguei um B. Eu ainda tava xingando de hack, né? Tô com a janela. Pô, aqui. É eco, tá vendo? Eco? Deixa eu ver a janela. Fala! Tinha lá mesmo, né? Tem diga. Segura. Mano, eles acham que a gente vai entrar L. Segura. Vou fazer, tá? Tem fogo. Cuidado. Tá de fogo. Vai ser pá? Vai ser pá? Vai. Fala, vem comigo. Django é meu. Oi? Pera aí. Tem que vir comigo. Ó, panguei uma. O mercado. Sanduíche. Boa. Mas eles é minha. Pronto, L é meu. Conta pra Eder. Vai rápido e posso ir, pode vir rápido. Tá aqui, tá mercado. Ó, dá pra fazer aquela rápida com a espapada no molotov na sua. Segura C4 aí, médico. Planta pra caverna, tá? Quando pode ir, pode ir. Eu vou tacar flash pra vocês. Você tá segundo respawn, Flash. Tá, mano, vai poder respawn. Valeu. Ninja. Tá plantando pra caverna. O cara vai comer ele. Tá debaixo do palácio. Um que defusando, outro dando corpo. Olhando pra ele. Valeu, Ica. Tá pra caverna, velho. Só jogar no clique. Ele. O Mitch não vai morrer, tá com ele. Eu queria meu tiro no cara da cabecinha, tu mata dois. É. Joga só o flanque pro ar. Joga 3B, tá. Um meio. Quem vai meio? Eu vou. Nossa, quase que eu dou uma passada, mano. Ué, ele tá, então vai lá. Não, falei, eu vou me pôr. Tá bom. Ó, tem um cara meio strip. Tapete, muito tapete. Puta. Tem rato liga. Tem mais um tapete e desceu. Liga, vai ser errado esses barulhos dos caras. Ligação, vai subir liga. L, passou L, comendo L. 2L. Passou L. Tá, eu tô botando B então. Tô marcando liga aqui ainda. Passa a bomba. Já tá na van. Cai, plantando. Cagou, virado. Acho que tem mais um L. Um bombe. Cheguei. Vou botar L, eu acho. Tá pro meio. Meio L. Tá no bombe. Não tá. Então ele vai vir em costa, mano. Tô mirando costa. Tá miado, tamo atingindo. Tá, eu tenho uma flash. Quando ele cair eu faço. Virando esquerda então. Tá lá ainda. Tá, tira a cara. Tá miado então. Na esquerda, voltou. Vou ficar daquele jeito. Tá. Bora. Não, review do aqui o Igor, o Sandlu. Que maravilha. Fala cagando. É, o cara não tirou nada. Se você entendeu, imagina o cara. É louco, foi só... Toma. Desce rápido, Mitch. Ica, avança meio com o Duke. Fluência jogar. Eu quero. Ai, gordo. Movimentar a frente. P90, filho. Pega aí. Tem esquina. Ah, isso. Mano, deserto é muito roubada, velho. Tá miado esse cara. Bem, vai. Sai da outra. Mais um. Dando bomba. Abrindo pra você, Mitch. Dando bomba. Ah, L. L bomba. O bomba tá miado.
6 balas. Boa. Mano, pô, você é jogador, cara. Sunshine Esports. Tá. Boa. Mano, deserto, ia ser nerfada, velho. Era mais roubada. Era deserto. Cara, tomei um tiro na janela pulando, viado. Mano, sério, deserto é a arma mais roubada desse jogo. Beleza, o cara tomou 4 tiros e perdeu 30 de vida. Vai se foder, velho. Também se atirou. Mano, pelo amor de Deus, velho. Dropa essa subir aí, Flint. Opa! Aqui, ó, atrás, ó. Desce rápido de novo, Fãs. Desce rápido. Domina rápido. O resto joga na mão aí. Joga pra um de vocês. Foi mal. Caverna. Tô cego. Baga meio pra mim. Rápido. Preciso, eu tô no meio. Pode voltar, eu tô no meio. É. Boca pra lá. Boca pra lá. Peguei outro caverna. Outro voltou. Domina comigo, Tem uma bang, Faz. Bem curto. Ah, bate em você, mano. Relaxa. Boa. Vou bangar por cima. Banguei. Passei 4, tá aqui. Flash pega pé aqui, ó. Me dá pé, você tá miado. Bem. Só pra esquerda. Não dá não, viado. Pra esquerda, cuidado já andando. Pode ir pra lá? Acho que pode direita ainda, né? Eu vou mirar pra lá. Pegou o meio. Ele não era. Meu botão, ele bateu nas suas costas, flash, velho. Relaxa, tranquilo. Eu tô sem arma, velho. Não tem? É isso aí, mano. Daí. Aí, eu vou dominar meio lá, velho. Faz lá umas flashes das minhas costas. Eu vou smocar ainda pra você. Esse smoke aqui, ó. O cara não avança. Deixa eu ver assim, ó. Vou bangar uma também. Vai. Vai, vai. Vai, vai. Não, acabou. Tá, nem é meu, velho. Tem caverna. Smoke. Ah, errei esse smoke falando. Ô, meu, banguei. Banguei uma coisa. Dois. Tá. Não consegui ver o cara da perna. Os três. Tá. Tem flash aí? Passa, comendo. Só arma. Mais dois. Um sanduíche, outro tá lá no. Sei lá, isso aqui. Não passou fogo ainda. Sanduíche, mano. Palácio, eu acho que o palácio é o default, não sei agora. Foi default. Não, palácio não. Deixa. Tem sanduíche também, Fãs. Cuidado embaixo. Puntada. Cara louco, velho. Caverna, abre. Cara loucão, mano. Cara louco, mano. Inacreditável, tem que jogar só de deserto. Eu dropo um, alguém precisa? Não. Passa janela, tô de alto. Vai lá. Pode. Joga o recuado agora, rapaziada. Por mais que seja fácil, joga o recuado. Dois caras pra B, dois pra A. Quem não tiver nesse lugar, já vai pro outro lado. O meu tá batendo peito daí. Tá. Vou ficar ele então. Tá. Quer outra molo ou Duke? Tá de alto. Dado também morreu, tá? Boa, pato. Peguei meio. Boa, pato. Meio é meu, pode ter rato, tá? Tá caverna. Comendo caverna. Vou bangar. Não precisa. Ficou Nilba. Baguei, outra aí. Nilba, mano, tá ali. Tava na caverna. Ele tava na caverna, picando. Tá na caverna Nilba. Ainda? Abre junto, vai. Abre. Aí, caralho, eu tiro. Vou bagar a caverna, hein? Tá lá. Tá na direita. Correu. Não, é que eu falei caverna, pirralhinha. Quase matou o cara ainda. Caralho. O cara tava agachadinho, mano. Cadê? Faz um drop. Quem tem M4 sai? Eu vou ficar pra lá. Jogou pra caralho, Duke. Jogou pra caralho. Demorou. Joga 3A, 3A esse round. Um cara desse só. Vamos bater caverna também, Duke. Vamos bater caverna. Vou bagar pra você. Vou bagar por cima, hein. Deixa acabar bem bolo, vou bagar por cima. Tá aqui. Vou colocar pra lá. Ah, foi mal.
Tô mirando liga. Olha o palácio. Segura uma flash bem pra mim. Eu pego. Mano, marca a caverna que vai ter mais um caverna pra pegar. Nada meio. Pode passar ele? Não, né? Não. Eu vou dominar meio. Pra ver palácio. Mano, eu acho que o cara vai voltar a caverna pra pegar a cara do cara. Ele mesmo. BB, C4. Aqui, BB. Ah, tem um cara meio atrasado. Vai ser B, mano. C4 já passou, passou já. Pera aí, um cara meio atrasado, hein. Vai vir L esse doente aí. Vai, tá no bom ainda. Pagou. Vai, não passa pra esquerda. Vai pela esquerda lá. Não passa pra esquerda. Eu dei o bug. Vai, banga. Bug aí. L. Que isso, Flint? Eu não entendi. Eu falei, tem alguma coisa na minha frente. Faz eco, pistolete. Ah, dropadinho. Dropa de exercício. Mano, eu vou meio de história, que eu tenho dinheiro. Demorou. Quebra pra mim. Sem enfileirar três caras, o Duke e os outros dois. Bebê, rápido. Tem meio. Meio tem? Peguei meio. Faz rato. Rato miado. Rato morto. Boa. Ele voltou? Não, morreu. Tem uma AWP no meio e tem uma desert na rota. Tá, o cara B. Tem um pra... também. Então, os três, então. Sniper, tomou tiro. Show. Tem um tapete. Fechou. Tem dois aqui, mano. Tô vendo, meu filho, Tem um tapete. Recuou a TV. Bora, eu vou matar ele. Um tiro no corpo e mata. Não zica não, desgraçado. Tá lá no, na carroça. Recua, tapete recua, mítico. Manda rato aí. Carroça levou um tiro de Digo. Manda pra nem ainda agora. Vamos pegar o rato. Rato subindo liga. Boa, tem um tiro. Carroça. Tá emmeado esse cara. Vou poder voltar. Acho que ele tá na caverna. C4 meio, mano. Ah, ele... Meu Deus, esse cara tá... Tem um cara meio um lá. Nossa senhora, mítico. O cara tava morto, velho. Você viu? Que foi não, o Tucky me zicou, velho. Mano do céu, velho. Vou puxar o aqui no meio. Mano, eu olhei, eu fiquei... Tá, você vai meio? Então eu vou puxar o alpo, eu vou ligar ali com você. Fala pra você que eu olhei e pensei isso, mano. Mano, o cara tava miado, era só desarmar o tiro. Parado. Meia. Boga meia? O cara veio meio. Passou na carroça? Fala. Tá, vou gravar palácio. Tô olhando L. Gravei palácio. Tá lá. Tá de scout lá. Pode ter rato, mano. Tem, vai ter rato. Vou gravar rato então, mano. Ah, tem um pra B, velho. Matou. Taverna, tem palácio. Me ajuda, cara. Pera aí, tô aqui. Olha o meio, Flint, olha o meio. Palácio é meu. Tinha um caverna miando. Pode passar L? Taverna recua, eu acho, hein. L pode passar todos os lugares, mano. Decoy. Travado carroça, velho. Palácio, na boca recuou. Tem um palácio. Mira palácio, né, mano? Virando, tava na boca, ele quase entrando. Recuou. Mira caverna agora, consegue? Por baixo? Não dá, não, impossível, eu morro, velho. Fudendo que se não pegou. Ele tá pra direita já? Ele tava, velho. Tinha pulado pra esquerda, pode ter voltado. Travar palácio aqui. Peguei. Ah, tem o meio, mano. Caverna de Alp. Carai. Quer que vira? Deixa eu ver aqui. Peguei. Boa. Smoke B. Meio. Meio. Filho da puta, velho. Alt meio, velho. Tem Alp na janela. Deu pra mim. 15 segundos, não tiver barulho. Vai ser na B. Ah, me ajuda. Guarda. Ziquei o Doug. Guarda. Tem arma lá em cima no tapete. Pega a arma lá em cima no tapete, tem M4 lá. Eu fui humilhado pelo cara da carroça agora. Mano, eu ia passar pro Nilba. Se eu tivesse pensado um pouco antes de passar pro Nilba, eu tinha ganhado o round.
Tem a mente limitada da Nias. E mano, cadê o level 16-18 carregando eu, porra? Carregar o que, mano? Não sobra kill? Quando sobra no mapa? Não sei, mas eu tô vendo que eu tô no topo. É bom, né, mano? Eu tô matando ela. Não, que eu tô matando. Aí, ó. O Mitch, se continuar nesse pique, eu vou chamar ele. Eu tô matando mesmo. Continua que eu te chamo, hein, Mitch. É, eu tô fazendo minha mão. Dropa de longe. Eu tenho menos 90, cara, velho. É isso. Tô de eco. Tô a coxa. Errado. Cara, tá me dando de quê? Não sei. Você é ele. Não, vou avançar, mano. É. Eles vão jogar lá. Ah, que forno, né? Meio. Ai, meu Deus! Throwing smoke! C4 meio, esquina. É, nossa, USP lixo, velho. Vai passar aí, parado, tá igual um poste, hein? Nossa, o Deus tá te dando a chance. Quase. A chance que você queria. Passa um L. Ai, só tem. Só tem indicação de você, C4 Deus. Tira o alto, tira a arma do alto, velho. Ele vai vir da liga. Ele vai vir da liga. Valeu. Foda, né, Mitch, que eu jogasse com 70 nem falando na sua cabeça. Comprei ganhar. Essa risada do Mitch, cara. Caralho, vai tirando a puta. Opa, oh, what's up aí, gente? Pelo amor de Deus. Pô, manda eu morrer. Só pra ela parar de falar um da história. Ó, Icar, vem aqui comigo, vou fazer granadazinha. Chega e faz, chega e faz. Peraí. Vai. Grenade out. Grenade. Smoke. Oxi! Cara, avançou. Um tapete só. Recua o rato. Vai ser pra... Dá do rato aí, rapaziada. Vou jogar uma meia aqui pra você, eu vou ter. Tá, não. Tira pra lá, pô, amigo. Dois meio carroça, nem vai. Dois meio carroça, um rato. Caverna. Vocês me carroça um rato, um caverna. Dê-me na palácio, Smith. Não, fica aí. Domina não, o cara tá na boca já. E de um caverna, hein? Mais um, Duke. No meio. Abre o fogo comigo. Não, voltando B. Deixa. Voltando B. Palácio avançado no tempo. Virei, tá, Duke? Boa, cai. Nice call, viadão. Pô, joguei esse meu caramba, você me deu de morro. Não, leve 4 aí, eu dei. Joguei meu 4? Sai com essa caminha. Let's go. Tá tudo de olho, já tá um safado. Voltou pra lá, tá aí. Mas deixa solo aí, tá fácil. Tá, beleza. Consegue, tem meio. Aí vocês vão aqui, ó, Turi, aprende, tá? Cadê? Vem cá. Gostar de AK, né? Vai lá. Abaixa na pontinha da smoke, vai cair. Toma. Top. Passa meio, mato. Palácio, eu tô de MP9, eu não consigo dar. Ó, palácio, tá de alfa. Não, mas eu vou matar o palácio, Pode ter ele, velho. Pulou. Mais um. Rato, que merda, velho. Esse smoke acabou na hora. Troca a perna. Liga, tem, tá? Toma a HS, cabecinha. HS. Ameado, Flank. Os dois ali embaixo. Tá mais perto. Boa! 11/13, entra na caverna correndo e me dando uma bala.